para mim mesmo. Convoco e amado de todos os tribunais, nos pobrezinhos, nos doentes, nos sem trabalho, nos famintos, das criancinhas que sofrem, e não vos esqueçais dos pobres pecadores. A todos fazei-me sentir que sois vossa mãe, assim seja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto